Don't get it twisted, X gon' give it to ya. Wait for you to get it on your own, X gon' deliver to ya. Knock, knock, open up the door, it's real. With the non-stop, pop out, I'm stainless steel. Go hard, getting busy with it. But I got such a good heart that I make the mother wonder if you did it. Damn right, and I do it again. Cause I am life, so I got to win. Fala aí, gente! Eu já tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Dessa vez eu vou fazer aqui mais um vídeo ali. Adivinha, Ben 10, né? Eu só faço vídeo de Ben 10 praticamente, né? Nos dias atuais. Como eu fiz vídeo de Dragon Ball, nem Naruto, nem... enfim, vamos lá, né? O vídeo de hoje é sobre Ben 10, né? E eu vou falar uma sugestão, né? O vídeo de hoje será uma sugestão do meu inscrito, o Itachi BR. Um salve pra você, cara. Que ele mandou fazer o vídeo falando como os alienígenas sem o Super Omnitrix evoluem, né? Como é que uma evolução natural, né? Sem usar por meios de Omnitrix e tudo mais. Então eu vou tirar essa dúvida de vocês, porque eu vejo que vocês têm muito essa dúvida, né? Então vamos lá, já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo. Primeiro eu vou explicar como funciona a função evolutiva do Super Omnitrix, né? Bom, a função evolutiva, ela meio que foi um modo adicional, né, no Super Omnitrix, no qual praticamente a função dela é só evoluir, né? Só evoluir, é só isso que ela faz, evoluir o alienígena. Ela foi adicionada de brinde, né, logo quando Albedo roubou o Super Omnitrix de Azimuth, né, no qual ela funciona, né, botando o alienígena no pior cenário possível, né, em milhões de anos teóricos, né, segundo Darwin McDuff, o Ben meio que sofre, né, ele meio que sofre uma dor assim, quando passa de alien normal para alien supremo, né, no qual essa sobrevivência do mais forte, né, foi um meio achado para que os alienígenas evoluíssem, assim se aprimorando mais para as batalhas, né? E o Azimuth, a primeira vez que ele vê, né, o Super Omnitrix modificado com a função evolutiva, né, ele logo reclama, né, dizendo que isso é para implorar para problemas, né? Os Supremos são para implorar para problemas, por causa que, tipo, eles são bem mais fortes, bem mais destrutivos, né? E o Azimuth não concorda com eles, né? Isso tudo tá na Wiki, né? Tudo isso, né? Tá na Wiki, fatos citados por Darwin McDuff, e também tem alguns que aconteceram na série, né? Bom, agora que eu já expliquei como funciona a função evolutiva do Super Omnitrix, agora eu vou explicar como funciona essa evolução normalmente, naturalmente. Bom, primeiramente vamos ao que acontece na série, né? Que é o quê? É o episódio Sacrifício Supremo, onde mostra vários Supremos Sapientes, e entre eles tem um Enormossauro Supremo. E este, ele meio que revela que na sua infância, né, quando ele, antes dele nascer, a mãe dele tentou comer ele, né? E tipo, como eu disse, né, o Ben, ele sofre pra virar Supremo, né, meio que sempre com uma dor. E essa dor, ela também acontece naturalmente, né? O Alien, pra virar Supremo, ele tem que sofrer uma dor. Só que não uma dor física, né? Tem que ser uma dor mais psicológica, né? Que foi o que aconteceu com o Enormossauro Supremo. Tipo assim, é meio bugado, né? Isso por causa que o Super Omnitrix aparentou nesse episódio ter criado as formas supremas sapientes, né? Aí, tipo, se ele é uma criação do Super Omnitrix, eles são uma criação do Super Omnitrix, como é que o Enormossauro Supremo já foi chocado, né? Nasceu de um ovo, se ele foi uma criação do relógio. Bom, isso pode ser explicado da forma que pode ser uma alma, né, do Super uma alma de um Vaxasauriano que ficou presa no Super Omnitrix. Não é igual ao Fantasmático, não, né? O Fantasmático, porque ele era um alien vivo, né? Um alien vivo, não uma criação do Omnitrix, né? Ele era um alien vivo que ficou preso no Omnitrix, mas os Supremos Sapientes não, eles não eram vivos, até
é a criação do Super Omnitrix. Porém, esse pode ser, né? Pode ser que o Enormous Soul Supremo seja. Bom, e vamos lá, né? Ele sofreu, né? Tipo um trauma de infância. Assim que nasceu a mãe dele, meio que não ligava pra ele, não se importava com ele. Então, ao longo da trajetória dele, ele foi sofrendo, teve que sobreviver sozinho. Assim, ao longo da trajetória dele, com o passar dos anos, ele foi virando Supremo, foi evoluindo, né? Bom, então é assim que acontece essa forma suprema, né? Meio que o Alien, ele tem que sofrer algum trauma de infância, essas coisas. E aí vai ter que sofrer durante a vida, só que uma dor psicológica, né? E tal, um trauma, né? Como eu disse. E aí vira Supremo, é isso. Bom, e segundo Darren McDuff, o Ben, meio que ele sofre, né? Isso, como eu já disse aqui. E por isso que ele não gosta, né, de virar Supremo, é que ele sofre uma dor tanto física como psicológica por alguns segundos, né, na verdade em milhões de anos teóricos, né, já que é uma evolução de milhões, que o pior cenário possível leva ao pior cenário possível em milhões de anos teóricos, ou seja, é muita coisa, né, que o Ben sofre para virar Supremo. Por isso que ele não gosta muito de virar Supremo, ele tem um pouco de medo ou frustração também, mas ele usou as formas supremas, dando Suprema Selenium, para que achava o design deles eles legais. Ele gostava de se transformar em Supremo, né? Assim, gostava dos poderes dele, essas coisas. Mas ele só não gostava durante o processo de transformação, por causa que tem essa sensação de sofrimento, né? Bom, mas então é isso, né, galera? Esse foi o vídeo, né? Se você quiser ver um vídeo também falando sobre Supremos, clicar aí no card, né? Que eu faço o vídeo falando a teoria de por que os aliens supremos do Albido são diferentes dos supremos do Ben. Clica aí no card, deixa aquele like, se inscreva no canal se não for inscrito, compartilhe esse vídeo com seus amigos, acione os favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações, beleza? Então é isso, falou e tchau! Bom.